Gente, tem uma dúvida. Qual dúvida? Qual é a origem das fogueiras na festa junina? As fogueiras nas festas juninas são de origem pagã, aqueles que não têm religião. Vi também que as fogueiras têm sua origem em um trato feitas pelas irmãs Isabel e Maria. E de acordo com a tradição católica, quando São João Batista nasceu, sua mãe pediu para que acendesse uma fogueira na montanha. No Brasil, é muito comum o acendimento das fogueiras durante as comemorações das festas juninas, sobretudo na noite de São João. Esse período é uma data astronômica importante que ocorre nos dias 21 e 22 de junho. Muito obrigada, gente. Vocês tiraram minha dúvida. De nada. De nada.